A ViaSat, a empresa americana que comprou o satélite brasileiro, diz no seu site: tudo no mundo pode ser conectado. Provemos segurança cibernética, inclusive a governos. E damos provimento de banda larga onde for necessário. O delator Snowden contou ao WikiLeaks que o Obama espionou o avião da Dilma, espionou a Dilma e espionou a Petrobras. E para evitar que isso voltasse a acontecer, a presidenta Dilma tomou a deliberação de construir um satélite brasileiro próprio para permitir que as Forças Armadas se comunicassem num satélite brasileiro. Teoricamente, as Forças Armadas brasileiras continuarão a falar entre si nesse satélite teoricamente brasileiro e agora vendido à ViaSat. Teoricamente. Foi o ministro Gilberto Kassab, o famoso Kibe da lista de alcunhas da Odebrecht, quem vendeu na calada da noite sideral, esse satélite brasileiro à empresa americana que trabalha para o governo americano. É possível que o Kibe queira usar esse satélite para ganhar uns votinhos para o partido dele com o provimento de banda larga no interior do Brasil, coisa que o suposto ministério dele da Ciência e da Tecnologia ainda não fez, que é levar a banda larga ao Brasil todo. Ele pode querer arrancar uns votinhos com isso, mas o objetivo, teoricamente, pode ser outro. O Kibe não fez nada muito diferente do que aquele senador anônimo, aquele alter ego do Sarney no Senado, fez recentemente para desespero do Requião. Esse anônimo senador do Maranhão vendeu na calada da noite do Senado o espaço aéreo brasileiro. Quer dizer, é uma obra completa. O Brasil vende o espaço e vende o satélite que trabalha em cima do espaço aéreo brasileiro. Aos americanos. O amigo navegante observou que recentemente o presidente Trump impediu que uma empresa de Singapura, possivelmente laranja dos chineses, comprasse uma empresa de tecnologia fina americana que produz chips. Ou seja, eles defendem o interesse nacional americano, que é o que fazem aqui os golpistas canalhas e canalhas. Defendem o interesse nacional americano. Essa empresa ViaSat, que comprou o satélite brasileiro, com ajuda na calada da noite do Kibe, essa empresa americana, como toda empresa americana que fornece para o governo americano, tem que obedecer às ordens do governo americano, ou seja, da CIA. Ou seja, amigo espectador da TV afiada, os americanos vão espionar o Brasil com um satélite brasileiro. E você aí parado, seu otário, assistindo a conversa afiada. Vai ficar aí? E eles lá em cima? Cara de palhaço, pinta de palhaço, roupa de palhaço. Foi esse o meu amargo fim. Cara de gaiato, pinta de gaiato, roupa de gaiato. Foi o que eu arranjei pra mim.